estão alinhados para a apresentação e apita o árbitro. Mas os visitantes estão se defendendo muito bem. Dribla um, dribla dois. Quando a zaga se aproxima, ele limpa o lance e dá um passe para o contra-ataque. E é na velocidade pela ponta direita que o zagueiro adversário chuta para o escanteio. E o lançamento é